soltou vídeo? Não soltou? Não é verdade. Ai, tio de apelão. É sobre isso. Você já viu esse trailer maravilhoso aí que temos do nosso passe de batalha da Season 6 do Warzone Mobile e também do Modern Warfare 2 e do Warzone de PC e consoles, né? Mais uma vez, Activision superando todas as expectativas, e você viu aí o trailer tanto do passe de batalha normal quanto o trailer do passe de batalha do Black Cell, né? Que teremos aí a Valéria inspirada em Alita, né? Um filme, se você não conhece, eu vou até trocar minha tela aqui antes da gente começar os trabalhos. Vou mostrar pra vocês aqui. Tava até com o trailer aberto aqui, ó. Alita. Anjo de combate. Você vai ver que a Valéria é bastante inspirada na Alita. Não tem nem como questionar, tá ligado? É muito igual. Tipo, muito igual, muito igual. Só que a Alita, ela tem uma roupa preta no meio, né? E já molhou meu microfone já, de novo. E meu microfone tá dando pau aqui, tá? Só pra vocês saberem. E aí, ela é inspirada na Alita, Anjo de Combate, tá ligado? É um filme muito bom. Se você não assistiu, eu recomendo você assistir esse filme. Deixa eu abrir a tela, a imagem aqui, né? Porque senão fica minha cara no meio. Se você não assistiu esse filme, ó, ela tem a roupa preta no meio, mas os braços é bem igual, tá ligado? Tipo, é muito, muito bem inspirado. E se você não assistiu esse filme, eu recomendo. Esse filme é legal até. Não é um filme que eu super recomendo, mas é um filme muito bom, beleza? E já vamos passar aqui nossas imagens para o passe de batalha que foram vazadas a road do passe todo, né? Primeira skin que temos aqui é do Al Simons, né? Que é o Spawn, é a versão humana do Spawn. Aí temos aqui aquele bonecão que é o inimigo do Spawn. Ele está no passe de batalha também. Só lembrando, skins que poderiam totalmente ser em pacotes, tá ligado? Em pacotes. E aí ela está de graça, tá ligado? De graça, de grátis aí. Não, de graça não, que você vai ter que pagar aí o passe de batalha, né? Temos skin de carro, temos a nova arma aqui no F4. Né? Aperte Alt F4 for Respect e o Poor Gameplay. Temos essa outra skin aqui no F15, CPs aqui. A F16 aqui nesse aqui. Eu não sei que caralho que está desconectando o meu computador, mas tá valendo. Temos aqui o Nikito, né, na F17. A foice do Satanás aqui, porque isso aqui na mão de quem joga de escudo vai ser o inferno. Temos aqui o Predador. Isso mesmo, Predador também está no passe, tá ligado? Aqui no F19. Por último é o Spawn, aquela skin do Spawn maravilhosa. No, temos armas. Aqui temos a Valéria, que é o início do Black Cell. Aqui teremos o evento de zombies, certeza, mas tem um Ghost aqui, ó. Se você parar pra analisar, tem um Ghost aqui muito bem trabalhado, muito bem feito, tá ligado? Aqui teremos o Groot, né? Aquele Eu Sou Groot da versão demoníaca, porque não é possível. O Groot é todo fofinho e nessa versão aqui de Halloween ele está demoníaco. Aqui teremos o Spawn no F8, a primeira skin dele. Essa skin aqui não curti muito, mas em compensação o passe é fantástico. E aqui teremos outra skin muito louca que não dá pra ver porque a qualidade das imagens não está legal, né? E vamos trocar de foto aqui. Aqui teremos o Spawn versão normal. Olha que coisa linda, Spawn versão normal. Eu, dessa vez eu curti muito mais o Spawn da versão normal, que é o do escalão 100, do que a versão do Black Cell, tá ligado? Eu acho que ele, o rolê do Spawn é vermelho, preto e branco, tá ligado? E esse dourado aqui, não sei, é minha opinião, você pode estar deixando a sua opinião aí nos comentários. Eu não curti tanto, tá ligado? Lembrar você que se você quiser que eu compre CP pra você e pegue o Black Cell ou o passe normal, o prazo é só até sexta-feira, beleza? Então se você quiser, só me dá um salve no Insta que eu vou lá e eu compro o CP pra você pelo PC e resgato o passe de batalha pra você. Aqui temos o Groot, né? Versão demoníaca, aqui é a versão dele Black Cell. Não mudou muita coisa, só fica com o centro dele dourado. E aqui a versão dele normal, né? Muita gente não gosta dessas skins. A galera tem um costume de achar que, ah, tá virando Fortnite, tá fazendo isso, tá fazendo aquilo. Eu discordo totalmente. Eu acho que essas skins, elas enaltecem o jogo. Eu gosto muito e, tipo, é bom dar uma diversificada. Pô, o jogo de tiro e tudo mais. Sei que tem muita gente que não gosta, mas é questão de gosto. Eu, particularmente, gosto muito, tá ligado? Muito mesmo, assim, acho muito da hora. E essa season aqui tá perfeita. Tipo, de passe de batalha tá muito perfeita, na minha opinião. Tanto pro Warzone de PC quanto pro mobile. E esse aqui é o Groot. E aqui vamos pro aquele cara que tá com a máscara lá.
que eu não sei quem que é, não sei o nome dele. A versão dele, Black Cell, eu curti até, porque vem com essa fumacinha verde aqui, ó. Curti pra caramba, tá ligado? Curti muito. Mas essa skin aqui, eu não... Na verdade, a skin em si não é aquela coisa. Sempre tem alguma coisa no passe assim que a gente não vai gostar, né? Aqui é o inimigo, né, do Spawn. Aqui é a versão dele normal. E você tá vendo aqui com essa casinha. Aqui é a versão dele Black Cell, que também fica saindo esses rolezinhos verde aqui. Mais uma skin que eu prefiro a versão original do que a Black Cell, tá ligado? Mas aí, como eu disse, é gosto. É, você pode decidir aí o que você acha melhor pra você. Ah, eu gostei mais dessa, eu gostei mais daquela. Então, tanto faz, mano. É só você usar o que você achar melhor, tá ligado? Mas eu curti mais a versão normal. E aqui temos o Al Simons, né? Que, mais uma vez, eu também... eu vou pegar a versão Black Cell e eu acho que compensa até demais, porque quando você compra a versão Black Cell, você ganha 2.400 CP mais 1.100 do passe. O que acontece? Você acaba ficando com 3.300 CP. Se você for comprar o passe... mais 3.300 e o passe que custa 1.100, você não vai ter todas essas skins. Não vazaram as skins das armas ainda do Black Cell, mas as armas do Black Cell são todas lendárias, lendárias, são todas armas lendárias. Então você pega aí, vamos, por exemplo, umas 4 ou 5 armas lendárias, tá ligado? Só por aí, só aí, tá? Só no passe. E sem contar a questão de que você for comprar o CP, você vai pagar... 2.400 CP tá R$108, 106 ou R$108, 2.400, o Black Cell custa R$154, você não consegue comprar 3.300 CP com R$154, mas você consegue comprar o Black Cell e ele te dá esse CP além das armas lendárias e dos personagens lendários também, beleza? É muito legal isso, é bom ver. E lembrar você também, esse vídeo aqui é mais curto, lembrar você também que temos a rifa do iPhone 14 Pro Max, só você participar aí, tá ligado? A rifa tá rolando, poucos números, o link tá no comentário fixado. E é tudo nosso e nada deles, beleza? Esse aqui é um vídeo mais curto. E passar novamente aqui, aqui ó, temos outro, uma R aqui, provavelmente essa aqui vai ser uma R, essa arma nova no F7 aqui. E teremos uma SMT no F4. Não sei se vai ser meta. Três armas, né? Essa season vai dar uma, vai trazer uma melee e uma R e uma SMT, finalmente, né? Galera tem reclamado muito que falta sniper, tá ligado? E aí agora é bom esperar. Tem carro, ó. Armas, ó. Uma, duas, três, quatro. Quatro armas que vão vir com Black Cell também. Infelizmente não vazaram as armas. E aí tem mais essa aqui, ó. Você pode ver essa aqui ainda. Ela tá vermelhinha. Provavelmente ela é Mythics, tá ligado? Não, essa aqui é normal. Essa aqui é normal, verdade. O Black Cell tá aqui. Tem uma pistola lendária. Aqui, ó. Você pode ver. Mano, esse passe tá muito bom. Sem contar com um evento de zombies. Esse Spawn tá muito da hora. Esse aqui, essa skin do Spawn é muito, mas muito foda, mano. Eu vou usar demais isso aqui. Apesar que eu gosto muito da Mizanami e da Lara Croft. Tomara que elas não fiquem com ciúmes, né? E aqui é do Groot, mais uma vez. Esse aqui e esse aqui. Então, é mais isso aí mesmo, gente. Eu espero que você tenha gostado do vídeo. É um vídeo mais curto, mais direto, pra gente poder estar trocando essa ideia, mostrando pra vocês. E aí, se você gostou, se inscreve no canal, deixa o like, ativa os sininhos. Tamo junto e até a próxima. Eu fui! E mãe, deixa eu jogar Free Fire. A minha mãe não deixa eu jogar Free Fire não. Mas pode jogar pra vocês pegar sua visão.